Adote, ele é um projeto voltado para a adoção dos animais do CCZ. A gente trabalha fazendo feiras, divulgação na internet, no Face, no Insta, para a adoção dos animais que são recolhidos na cidade. Também a gente faz divulgação do mutirão de castração, passeio aos sábados. A gente faz vários projetos com os animais do CCZ do Taboão. É, o processo foi super tranquilo, né? É, eu já venho pensando já há algum tempo em adotar um animal. Não concordo em comprar, eu acho que tem muitos animais aí que a gente precisa, estão precisando muito de amor, então essa decisão a gente já vem tomando já faz um tempão. Eu tenho um cachorro que ele precisa de um outro animalzinho também para fazer companhia para ele. E é isso, eu passei por aqui agora, vi a Marie, me apaixonei por ela e vou levar ela. Animal é puro amor, né? E esses da zoonose, eles estão precisando de carinho, eles precisam de lar. O benefício, ele é mais pro ser humano do que para eles mesmos, né? Eu acho que ter um animal em casa é tudo de bom, é só amor. Eles ensinam muito pra gente, né? E tem muito animal aí que tá precisando disso mesmo. Se não, tadinhos, vão ficar na rua, né? Desnecessário. Realiza a inscrição. São duas etapas, as castrações durante a semana, de terça e quinta-feira, e os mutirões de domingo. A equipe do Centro de Controle de Zoonoses liga e agenda o horário e faz as orientações de jejum. Para estar fazendo a inscrição no CCZ, tem que estar com comprovante de endereço, do Taboão e documento xerocado. Realiza a inscrição, o cadastro já vai direto, a gente liga e agenda com o proprietário.